Eu julgo que este orçamento ficou bastante aquém daquilo que se estava à espera, ou daquilo que seria importante para a economia portuguesa, no que respeita à matéria fiscal e à competitividade. Este orçamento tem pouco sobre competitividade. As duas medidas emblemáticas e que são mais comentadas são fundamentalmente, por um lado, a eliminação ou a possibilidade de eliminação do pagamento especial por conta e, por outro lado, a tributação autónoma dos veículos automóveis nas empresas. As restantes medidas são fundamentalmente medidas de caráter mais técnico. Há também alguns benefícios para o interior, mas que manifestamente são muito insuficientes. E, portanto, se pensarmos no conjunto destas medidas, é manifestamente pouco para mantermos a competitividade da economia portuguesa. É essencial que possamos atrair investimentos estrangeiros. E claramente este orçamento, no que respeita às empresas, não acrescenta nada novo. Por outro lado, mantém as contribuições extraordinárias que têm vindo a ser aprovadas nos últimos anos, estende a contribuição extraordinária sobre a energia às empresas eólicas. Desse ponto de vista, complexifica um pouco o IRC e, portanto, no que respeita à competitividade para as empresas, este orçamento traz muito pouco e é pena que não se tenha retomado a redução das taxas do IRC que estava previsto quando a reforma do IRC, ainda no tempo do anterior governo. É pena que não se aproveite este ciclo para retomar essa redução de taxas e dar esse sinal aos investidores estrangeiros. Este orçamento, tal como os anteriores, continua a deixar de fora um número muito importante de portugueses, a classe média. Eu considero que a classe média tem vindo a ser esquecida pela fiscalidade. A classe média em Portugal é muito tributada, rapidamente se atingem os escalões maiores do IRS e, no fundo, a classe média, sobretudo a classe média que exerce uma atividade por conta própria, que é empreendedora, que corre o risco do seu negócio no dia a dia, é esquecida pelo legislador fiscal e tem-no sido nos últimos anos. O legislador fiscal tem-se preocupado sobretudo com as pessoas que têm menos, e isso é importante, e é preciso criar medidas que possam acorrer às pessoas que têm menos, e isso tem sido feito, mas não podemos esquecer a classe média, porque no fundo a classe média é quem paga os impostos, é quem tem vindo a criar riqueza e valor acrescentado. Os portugueses hoje são muito mais empreendedores, correm muito mais o risco por conta própria, dependem muito mais deles por conta própria do que acontecia no passado, e isso é positivo. E é pena que o legislador não venha a reconhecer isso. O que acontece hoje em dia quando olhamos para o IRS, e isso tem sido mantido ao longo dos orçamentos, é que de um lado temos quem tem muito, muito pouco e para esses têm sido criadas medidas, e depois do outro lado da equação tratamos as pessoas como se fossem todos milionários e vivessem exclusivamente do património. E há aqui um desequilíbrio, uma injustiça que tem que ser corrigida e que não foi, e que continua a não ser corrigida e que este orçamento continua a não atender. Penso que poderiam ter ido mais além. Era importante que tivesse ido mais além, quer em termos de competitividade para as empresas, quer em termos de uma maior justiça no IRS, designadamente começando a ponderar esta classe média. Se associarmos a isto o facto da autoridade tributária hoje em dia, e é uma coisa sobre a qual tenho vindo a bater muito, se ter tornado muito agressiva, quer em relação às empresas, quer em relação aos contribuintes particulares, em que, no fundo, na relação jurídica que há entre contribuintes e autoridade tributária, há um total desequilíbrio. A autoridade tributária hoje em dia opera como um compressor para cima das empresas e dos contribuintes. E do lado dos contribuintes e das empresas não temos o mesmo tipo de balança, não temos o mesmo tipo de equilíbrio. E hoje em dia, um dos maiores entraves, designadamente nas empresas, ao desenvolvimento das empresas e que cria muitas dificuldades, é a forma como a autoridade tributária se relaciona com as empresas. E era importante que também, desse ponto de vista, houvesse outro tipo de sinal. Não sei se seria no Orçamento de Estado. Eu até considero que o Orçamento de Estado não deve ser o instrumento no qual se introduzem alterações estruturais, mas não posso deixar de falar na forma como a autoridade tributária se relaciona com as empresas e com os contribuintes. Era essencial que, desse ponto de vista, houvesse um sinal diferente, no sentido de haver uma mudança de paradigma nessa relação entre o Estado e os contribuintes.